Vou aqui pra lagoa, deixar essa veinha na roça. Deixa lá na roça. Rebanho. Deixa aqui no meu pé aqui. Vou aqui deixar o rebanho lá na roça. E o capinzinho já tá verde. Tirar pra ver se Deus ajuda aqui. Já tá frente, né? Tem que tirar os bichos de dentro. Vamos agora lá na roça da lagoa. Dá uma olhadinha lá no cantinho do rei. Tá, pessoal? Tchau, família. Olha as caatingas como tá ficando bonita. Isso é uma maravilha, ó. Bênção de Deus. É uma benção. Aqui é a estrada da lagoa. Vamos pra roça. Meu irmão tá aqui com trouxa de feijão na cabeça. Debaixo de chuva. Mas é uma benção. Poxa, maravilha, como tá linda as caatingas. E as veinhas vão aqui. Ninguém vai no meu pé. Aqui.